Demanda por feijão aumenta e os empacotadores tentam segurar as cotações. Você já está acompanhando a gente lá no YouTube, Paracatu Rural? Inscreva-se no nosso canal, marque o sininho, os vídeos, deixa seu comentário, dá o joinha e compartilha com os amigos. Mercado Agrícola. A primeira semana deste mês de março começa com mais negócios e feijão carioca manchado, consequência das chuvas que atingiram as lavouras de Minas Gerais durante a fase final de maturação dessas plantações. Esse feijão, somado ao produto guardado da safra irrigada, colhida em agosto e setembro do ano passado, está sendo suficiente para atender a demanda atual. Diversos operadores relataram não esperar maiores reações durante esta semana. Caso isso se confirme, é possível que produtores que já venderam parte do seu estoque optem por liquidar e se contentam com o preço médio alcançado. Quem aproveitou os preços enquanto a escalada era positiva não deverá se arrepender, assim como aqueles que estão colhendo agora. As produtividades relatadas no Paraná nesses últimos dias estão acima da média, surpreendendo até o mais otimista dos consultores. Matematicamente, não há volume para afetar definitivamente as cotações antes do final de abril. As informações são do IBRAF. Agora, comentando um pouco mais do mercado do feijão, chega o Vlamir Brandalize, que destaca o aumento na demanda por feijão neste mês de março, um dos maiores do ano em termos de consumo. Ainda que o momento seja de calmaria, alguns empacotadores tentam segurar a subida dos preços, alegando que em breve acontecerá a entrada do feijão importado da Argentina, o que jogará as cotações para baixo. Com relação ao nosso amigo feijão, estamos entrando também num dos meses que mais se consome feijão no mercado brasileiro, né? Então é uma expectativa boa aí de demanda, né? Mercado de demanda. O indicativo segue na calmaria, né? Nessa virada de mês aí, alguns compradores tentando baixar as cotações em função da oferta, né? De feijão ainda de colheita, algumas regiões colhendo, feijão preto colhendo. Então houve uma relativa pressão de baixa nessa virada, nessa semana, que é a semana do começo do mês. O empacotador está um pouco fora, o empacotador está esperando a demanda do varejo para voltar efetivamente. Mas o fato é que tem pouco feijão, né? O produtor aí que souber comercializar, certamente ele vai pressionar o mercado do feijão na sequência, né? Não tem muito o que aconteceu. Então isso que mostra aí no mercado. Tem muito plantio de feijão nos campos agora nesse momento e vai depender muito do que acontecer aí com o clima de agora em diante para o feijão, né? Então temos feijão aí para entrar no mês de maio, junho. Além disso, terão feijão da Argentina nesse período. Por isso que alguns pressionam tanto o preto como o carioca, que nesse momento é fase de reposição do varejo e o empacotador querendo segurar as cotações. Mas o mercado é de pouca oferta aí. O produtor soubendo negociar agora, essa semana passando em branco, na próxima volta as posições. Esse é o mercado feijão neste momento. Mas eu vou dizer uma coisa pra você, viu? É, se quiser colocar propaganda sua aqui nesse programa, ó, eu vou dizer um negócio, vai ter um resultado bom demais, senhor. É isso mesmo, é facinho, senhor. Você pode entrar em contato com os meninos ligando o telefone deles. É o 38, é o 991810123. Bem facinho. É muito bom porque aí a sua empresa vai sair dentro de um programa que é ligado aí ao homem para a mulher do campo. É nós que vai estar assistindo e também vai ver sua propaganda. É bom ou não é, senhor? Você já começou a malhar, mas acorda na manhã seguinte sentindo que está tudo doendo. Ninguém quer ir para a academia quando os músculos estão doloridos, né? Então por que as pessoas continuam se exercitando? Dói, leva tempo, é difícil e você não vê os resultados imediatamente. Mas há algo que acontece quando a gente persevera e a gente se concentra também além do que nós podemos ver. A gente começa a crescer, construir resiliência, força, resistência.
O mesmo é verdade quando se trata de qualquer desafio na nossa vida. Quando a gente olha para o problema à nossa frente, é fácil desistir. Em vez disso, nós precisamos nos concentrar no que está se desenvolvendo por dentro. Como você está crescendo de maneiras que você não pode ver? Anote para você se lembrar quando os desafios vierem. Esse devocional faz parte do plano de estudos Nunca Desista, do aplicativo biblia.com. Muito obrigado pela sua atenção. Até o próximo encontro. Tchau, tchau. Acorda de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.